Nasci tomando já. Cara, aqui ó, peguei. Meu Deus, velho. Fala, soldados. Estamos aqui no Hell Let Loose, no meio da guerra. Uma guerra triste, onde morreram vários. Dimitri morreu, Vitor morreu. E então vamos lá tentar vingar esses meninos. Estamos aqui no dia D, guys. Tô no servidor americano, uma merda, porque desvantagem, né, do ping. Servidor BR lotadaço. Lotadaço nesse fim de semana grátis do jogo. Inclusive eu com minha cópia gratuita. Faz tempo que eu quero comprar, mas não tem dinheiro. Também não sabia se rodava, agora eu vi que roda. Então, vamos lá, mano. Estou ouvindo aqui um tanque, um carro. Um caminhão levando guerreiros para a guerra ali. É, os caras podiam dar uma carona, porque tá o maior simulador de DayZ aqui, né, mano? Que são isso, mano? São pobres vacas mortas? Mano, pobre vaca. O cu da vaca. O cu da vaca está aqui. Meu Deus. Mataram a vaquinha. Morreu. Nessa guerra. Nessa triste guerra. Que tá isso? Que é isso aqui? Dimitri. Um guerreiro com a bazuca. Olha que zoado, velho. O bagulho renderizou agora. Acho que normal. Daí ficou pequeno. Puta vaca, tetas da vaca, mais uma vaca morta no meio dessa guerra sangrenta. Perdemos um ponto ali. A codificação se vai carregar. É difícil de agarrar. Não sei se peguei. Ele eu peguei. Tem mais um, né? Tô sem bala, velho. Carrega, produção. Você é maluco? Morri. O cara tá vindo em cima de mim aqui. Peguei. Tem uns três aqui já. Vocês são boas, hein? Boa nada. Cara, deu uma cana aqui. Tem uma cana aqui. Tem uma cana aqui. Carrega. Carrega, mano. Tem mais dois ou três aqui. Peguei. Pelo grito eu peguei. Só nasci tomando já. Cara, aqui ó, peguei. Meu Deus, velho.
cara aqui, velho. Olha o inimigo aqui. Toma. O inimigo é vagabundo, mano. Queria me pegar, mas eu peguei ele. É a guerra, irmão. Ô, se masturbuído, olha o Guaraná. Olha as ideias da mina, velho. Cala a boca, caralho. Vocês poderiam fazer uma guarnição aí? Aí, ó. Virou. Deixa eu mas o esquema agora é ficar a gente segurando aqui, né, cara? Acabei de matar um aqui. Matei dois, pô. Matei o corre deploy, já pega o seu vídeo, eu vou spawnar com vocês, a gente vai tentar. Matei boa, mais um aí. Aqui, tá passando a galera, mano. Já era o nosso outpost lá. Ah, que bosta, acabei de dar redeploy. Putz, vou ter que spawnar lá tudo do inferno. E aí, uma conquista, bem-vindo ao inferno. Bom, pelo menos eu consigo setar um novo pra gente. Surgiu aonde? Dois? Três? Matei mais um, Johnny. Tá bom aqui na casa, mano. Fiquei na casa quase em cima do telhado. Relaxa, aqui só segura a posição. O importante é spawnar e usar esses suprimentos. Ele morreu, ele morreu, ele morreu. Tô segurando. Vou segurar, só tô segura. No respawn, tá tô no respawn. Respawn tem gente. Toma cuidado com o inimigo aí. Tá vermelhinho, respawn quer dizer que tem inimigo perto. Então tem respawn. A gente não pode deixar eles achar esse spawn aqui. Se eles achar, fodeu. Peguei mais um fora aqui. Mais um, mais um. Nossa, salvei muito sua vida, chapa. Tinha um cara só direito. Salvou, salvou, salvou mesmo. Me dá uma cobertura aí pra tentar construir de novo. Me dá uma cobertura. Quem tá mirado aí? Dá uma cobertura. O suprimento tá aqui, o suprimento tá aqui, ó. Tem sniper mirado, velho. Cuidado. Nossa, entrando na casa, entrando na casa. Matei, matei. Boa, Johnny. Já vamos? Segura, segura. A guarnição tá montada, agora a gente só tem que defender ela e avançar. Tem que defender essa guarnição e avançar. A gente é a linha de fronte, a ponta da lança. A gente tem que defender isso aqui. Tem tá. Médico no squad? Salva o cara ali. É, quem puder jogar de médico aí, gostar. Salva ali, salva ali. Eu não obrigo ninguém a jogar de nada, mas... Lembrei. Sobe na casa aqui, ó. Sobe na casa, sobe no muro. Tenta defender essa posição, pessoal. Tenta defender essa porra aqui, vai. Valeu, valeu, valeu. Bora, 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 bora. Ó, tem inimigo na rua. Ah, na o botão, rua, né? Na rua, o lá botão. Na esquerda. Eita, na esquerda caiu na rua. Prendeu agora? Já era. Fundo, vai entrar na casa. Pegou? Olha, sai, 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 sai. Pegou, pegou? Volta, Johnny, volta, volta, volta. Tem uma defesa. Dei head. Nossa, a guarnição vai cair, viu? Tem muito inimigo em volta. A gente tem que limpar 140, aqui. Só tem a gente 140, defendendo isso. Depende da... Eu tô cuidando aqui, eu tô cuidando ali. Tem dois ali, tem dois. A guarnição tá aqui nas costas da casa, né? A gente tem que dar um jeito de subir no telhado, algum jeito de mirar pra trás aqui. Tem inimigo atrás. Tem uma janelinha aqui, cara. Tem um lugar que tem uma janelinha. Ah, o Necari tá ali, ó. A gente tem que defender isso aqui até nosso time conseguir respawnar. Ó, tem um tanque inimigo aqui lá. Passou um, passou um, passou, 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 passou dois, passou dois. Dois pra casinha. Tem um já me viu aqui, já me viu. Tô mirando na porta, tô mirando na porta. Tá, fica na gente da escada. Nossa, ai, desculpa, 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 desculpa. Tô mirando na porta. Tem ali embaixo mirando na janela, cuidado. Tem tô me curando, me curando. Entrou janela, entrou janela. Cuida a escada aí, escada, escada. Mano, tem um tanque. Entrou, entrou, tá dentro da casa, tá dentro da casa, tá dentro da casa, tá aqui comigo. Não, vai vir bombardeiro ali na linha do tanque, cara. É, foi o que pedi. Entrou janela aí, mano. Eu não consigo dar respawn. É, a gente vai perder o respawn. Matei, matei o cara aqui. O cara tinha entrado. Precisava coordenar com outro squad pra ficar em dois squad aqui, pelo menos, eu acho, cara. Ah, eu tô na merda, mano. É. A menos que os três estão aí, ó. Quem tá aí? Chapa. Segurando o que posso, cara. Morri, morri. Segurando o que posso aqui, mas tá embaçado.
Tô marcando a escada. Atrás de vocês aí, vocês... Eu acho que tá subindo aqui, mano. Ah, com o bombardeiro acho que vai dar uma... Talvez dê uma segurada. Deu uma brecha pro cara dar um respawn ali. É, meu, não deu. Louco. Daqui 40 segundos eu boto outro respawn aqui, pessoal, aqui na frente. R$55, né? Acho que tá 70, né? 73. É, acho que não, tá 50 e pouco, eu acho agora. É, porra, e eu duro, velho, sem dinheiro. Eu boto um respawn aqui, então pode avançar vocês, vai avançando. Vou botar um respawn aqui, que tiver morto e quiser esperar, vou botar um respawn aqui na frente. 20 segundos. Uma segurada aí, segura aí geral, hein. Ok. Tem um tanque nosso dentro do ponto, vocês conseguirem dar suporte pro tanque lá. Só. O tanque disse que limpou os caras. Bora avançar pra lá. Bora. Os caras manjam do bagulho. Nessa casinha aqui da frente eu vou botar um respawn, se eu conseguir chegar vivo ali na casinha. Bora. Vai avançando vocês, eu vou ficar pra trás que eu vou botar o respawn. Pode ir. Um, dois. Dá suporte pro tanque lá, tem um tanque sozinho lá no meio dos canos. Respawn tá up. Bora. Respawn tá up. Bora. Pode avançar sem medo agora, que tem respawn aqui atrás. Pode avançar. Então bora. É pra avançar, então bora. Eu já vou é granadar já. Ele aqui na esquerda na casa aqui, esperto. Deita na neve aí, só fica dentro do ponto. Deita na neve, taca a granada aqui, taca a granada. Granada, cuidado. Nossa. Usem as granadas aí. É só segurar, pessoal. Só segura, não emociona, só segura. Deita na neve aí, se esconde atrás da árvore, a gente vai ganhar essa porra. Vou avançar minhocando, velho. Se morrer, tem anteninha ali mesmo. GG, pessoal. GG, valeu. Ganhamos, acabou. Nós somos muito bons. Soldados Unidos.